O time do Rádio Casablanca suportou a pressão do Atlético quando foi pressionado, teve paciência, tranquilidade, é uma equipe bem definida taticamente, tem esse toque de bola interessante e um contra-ataque assim fulminante, muito veloz e matador. Muito bem, Bob Faria. Para simplificar, o Atlético não conseguiu jogar como Atlético. Foi um time que não imprimiu velocidade, errou muito espaço no meio de campo. E a equipe do Raja Casablanca foi mais aplicada taticamente, conseguiu vencer o jogo e tem mérito, sim. Pela segunda vez o Ronaldinho chega nessa decisão e não é feliz, mas está ali como um grande profissional. O goleiro, olha a admiração que existe. Pediu a ele a fita do cabelo. Eles querem beijar o Ronaldinho. É impressionante o carisma do jogador. Talvez tenha faltado um pouco mais de brilho durante o jogo, mas foi brilhante na cobrança da falta. Fez parte daquilo que se esperava dele. Eles querem as chuteiras do Ronaldinho, eles querem a camisa do Ronaldinho. O carisma desse craque brasileiro é impressionante, Casagrande. É uma coisa impressionante. Veja como eles querem ali as chuteiras do Ronaldinho e ele gentilmente, como profissional, e mais um beijo do arqueiro. É uma admiração mundial por esse grande craque da bola. Voltamos já. Globo, a gente se liga em você.